Vamos entrar o ano novo. Digita aí canal do Mose. Escreve aí canal do Mose. Bem tudo. Humorista Umala Wathu, mas o pós bem que vai falar aqui ao palco em direito. Fala. So far, oi, estou com os temas. Sou o primeiro. Oi, saca. Jeffo. Hold me, be a suffer, hold me, animate this. Onde vem a China e chiquela lá, o Maca 2024? Oi, mas está com a faca, o beijo, o punch, man. O que é que você faz, mano? Aí, o que é que você faz? Holy Jesus, Jesus, I'm missing Moçambique. O que está em surco, o vento chinês, a Kuma, o Waka, Moçambique? Mas está com a faca, o que é manifesta para o time, man? Tudo bem, o que é que você faz, o que é que você faz, o que é que você faz? Onde na China nem passa na o Humorista Umala Wathu. Não perca novidade em família aí. So for all we stay catch man, start the fuck by bully boy. Who you start for break Jimmy? Who we and them vice is so all we that the love we. This is the stuff for all we. O que está em sur com a Mara o Chinene? O atleta eu pangue programa que é a tua festa o passagem do ano. This is for we yourself fuck up in your state. Who we are, we mean, we stuff for all we association. Who we is, I love you, my yes, if I queer, so. That we be still for all while I vow me say. Cala nervoso, tinene, nervoso, tinene, caramba. Cala nervoso, tinene, travês. E fez, tá indo, não passa, não mala o outro. Tinene, tinto, ele não era a trepa. E aí, Nani, olha fudito, fudito, tinene. Mas essa faca de mandrigo, ou we be one in gola, e mandrisa. Why you want it? Oh, we is taking shoes on BBI and Pemba, yes, sir. How we back aside? Oh, yes, sir. She. Hey, oh, yes, she. Wangola, Nani, Okala, Okita, Nani, Mapandu, Wangola, Mararu. Majinukuna, Gela, with Divo, Akila, Pemba. Yena na ruto topela chinene porque a ke pale me kinari feliz. Moye fa ka cha puso o where we be say the why yes the money. Back he says o we be say folk o my that is way is the o be your style o way be say yours. Yena ni hoka siria chinene ha bo pita mpale o praia. Na spirit o ne lisada. A setiano va pempa lisada na wahime te chinene. Church in my stuff for call you for yourself for people live who you as a miss in my youth in a prayer must check us out we are we shish way you stock a kid you many pepper you will fit how you ever say yes oh a setiano pempa ya hapanyaka lupana na waka apacha banola homman tulaja pita ni huku no fintu anu homna tanika tana nun takada travez pito wapa apana ma yesa kaku jofa wubi yese efe wubi misi wubi wakonza mama wubi Amona mana turista matreku ula rasta ukunyula nonno umata nonno ola kaniriha yes yes my second room yes is usual are you bangi much of the beach of my beach is like oh yes is usual hey oh you kuno fintu anu okala ina nuka siria ahu tumepasa chawe turuma pumulu waka nipa kano pito la hundi shkomandari bintisi nipurke kaha kala la chinene lago ikande pangi chesh Oi, Kani Mambo, Basti for we, Toja Masambeke, Oi, Sefo, Oprikado, Mai, Sesh, Oprikado. Kani Mambo, na Shukuru, Nunchi Velechinene, Ilapo, Yo Mosambiki. Shukuru, Maya Sefoko, Obi, Bizu, Shushu, Umala Wathu, Mai, Sefo, Mai, Sefo, Umala Wathu, Oyo, Oyo, Boy Beki, Mai, Sefo, Rasa, Waste for all, Wave, Yishish. Miva. Na aqui curvela chinene porque me vai na que na cara matisso aqui notícia divertade me controlar pro aqui na cara entone a minha sado você chega comigo você vai morrer me vai morrer totalmente that's a fuck up baby we were so for well we always found on these months we see is this
kwazi kamateli ni tupoto kana nrete uva luku ni hirisi olongela kila japufu nakwa piaru piaru Maya safa kapaje hese jicha shashasha owe ya safa Foto kala uro mpelo kunyulana ni ena ni kana probleme mortali mwanu waya utamala wepa nzitu rinaisi Oprikatu maya safa owe wake stazi e stay o owe Na sukuru venchichi nene usukuru ni programela Maja hii pswale aina mpula kapu delgato Niasa Zambezia tezita so canal do Mozi Humorista Umala Wathu vem tudo obrigado passagem do ano descanso à vontade nós estamos em festa aqui em Metuja obrigado obrigado